a me dedicar muito mesmo. Eu lembro que na época a gente tinha esse campeonato previsto para ir e já estava treinando. Eu lembro de acordar de manhã, assistir tipo 3, 4, 5 demos de POV, almoçava, dava um descanso, de tarde ia lá, assistia mais POV, de noite treinava e já dormia pensando no que tinha dado certo no dia, o que não tinha dado certo. E assim foi uma rotina de 3 a 4 semanas no começo. Primeiro mês que eu entrei no time, eu me dediquei muito mesmo, muito. E o pessoal que costumava treinar contra a gente tava falando que eu tava evoluindo, que já tava dando pra ver que eu tava no nível dos caras, que o meu jogo tinha melhorado. E eu tava ficando cada vez mais contente com isso, me dedicando mais ainda. E foi passando um tempo, os campeonatos que a gente pretendia aí não aconteceram, a gente acabou não indo. E isso foi desanimando um pouco, né? O pessoal começou a parar de treinar. Aí por um momento eu achei que tivesse feito uma cagada de ter investido tanto tempo nisso, porque não estava dando as coisas certas. E para piorar, quando estava chegando perto da WCG, que era um campeonato garantido da gente ir junto, não que a gente fosse ganhar o campeonato, mas era garantido que a gente ia jogar. Então na hora de intensificar os treinos, sei que aconteceu alguns problemas, o time não estava tão motivado mais. E o Beat acabou trocando o nosso time pelo IBR na época. E isso foi, pra mim, foi uma a gota d'água, assim, foi um dos dias mais tensos que eu tive no FG. Foi quando eu fiquei sabendo que ele tinha trocado o time. Porque você imagina, eu saí em maio, fui saber isso daí lá por outubro, setembro, outubro. Então quando eu fiquei sabendo disso daí, eu lembro na época ter nem tinha cara pra contar pra minha mãe que isso tinha acontecido. Tá? Faltava uma semana pro WCG. Uma semana acho que é muito, mas umas 2 semanas, 3 semanas pro WCG no máximo. E isso aí aconteceu. E a gente ficou meio sem saber o que fazer, né? A gente acabou colocando o PRD no time, que tinha sido tirado do IBR. E eu, num ato de loucura, peguei minhas coisas, fui pra São Paulo. Cheguei no apartamento do PRD e fiquei lá 2 semanas internado, treinando. Eu e ele jogando todos os dias, Messeia, tudo que dava pra ser jogado durante todo o dia. E a gente com uma motivação a mais pra ganhar, né? Que era agora se vingar do Beat, que tinha abandonado o time, e viajar pra China. Então, esse período que eu fiquei treinando lá na casa do PRD foi muito interessante. Acho que foi uma das épocas que eu mais treinei CS na minha vida. E valeu a pena, né? Porque a gente conseguiu vencer o WCG aqui no Brasil. E aquilo desmanchou o time do IBR. E se fosse o IBR que tivesse vencido aquele time, provavelmente teria desmanchado o nosso. Então, acho que aquele campo de 2009 da WCG foi decisivo para quem continuava jogando, quem parava, para qual time ia continuar liderando. E a gente mandou muito bem naquele campeonato. Eu lembro de, na primeira partida contra o IBR, era a partida de afirmação ainda. Eu até então não tinha jogado nenhum campeonato difícil, tá? Não tinha pego nenhum time difícil, que é, teoricamente, era o mesmo nível que a gente. E pra mim era o divisor de águas, né? Ou eu ia bem nessa partida contra os times bons, ou tudo aquilo que a gente estava apostando ia por água abaixo. Eu lembro na primeira partida no Inferno ainda, ter jogado um pouco mal contra os moleques do IBR, a gente perdeu. E depois, em seguida, a gente teve mais uma chance, que foi. Não, minto. Depois disso, a gente ainda teve que pegar o PlayArt na Dust2 na final Lower. E foi um jogão, acho que tava 14 a 8 pros caras na Dust2. Eles tinham feito um baita de um TR, viraram pra CT, fizeram acho que 11 pra TR, foram pra CT, ganharam os rounds, e ficou 14 a 8 o jogo, 14 a 9, e a gente conseguiu virar 16 a 14, indo pra final contra os caras. Acho que foi um dos jogos mais difíceis do campeonato. E foi uma das viradas mais importantes que eu já fiz em algum time. E a gente indo contra o IBR, mais uma chance. A gente pegou eles na treino, no primeiro mapa. E eu não queria que fosse igual o que aconteceu no primeiro mapa, né? Eu tava muito preparado, tava muito treinado. E dessa vez as coisas começaram a dar certo, tava muito mais tranquilo. Porque você toma um baque, né? Quando você perde uma coisa que você quer, você toma um baque e, querendo ou não, você evolui com essa derrota. Então eu fui para esse mapa muito mais tranquilo e consegui jogar muito bem. Lembro que nesse jogo a gente tava tomando 14 e 11, alguma coisa assim, 14 a 12, e eu nem sabia que tava 14 pros caras, de tão tranquilo que eu tava jogando. E a gente conseguiu fechar 16 a 14 na trem. Teve um dos rounds mais bonitos que eu fiz na minha carreira, já que foi um x3.
na Trend, até tem um movie aí que eu vou tentar colocar para vocês também o link. E eu acho que foi o round mais importante de toda a história minha no CS, porque foi o round que colocou a gente na China e deu a chance da gente ir para a China. E se eu tivesse perdido aquele round, a gente teria perdido o jogo. Assim como na Nakano também teve um 1x3 lá muito bonito. Também se tivesse perdido, a gente estaria fora. Então foram vários acontecimentos que aconteceram para dar certo essa vitória na WCG e conseguir fazer a gente ir para a China. Aí já no segundo mapa, depois que você vence a primeira vez contra um time top, você ganha a confiança que você precisa para conseguir jogar bem nos outros jogos. Aí na Inferno, no mapa seguinte, a gente estava jogando bem, eu já estava muito mais solto, o time inteiro jogando bem e a gente acabou ganhando mais fácil no segundo mapa da final. Então eu acho que esses foram os primeiros campeonatos aqui importantes. E todo o resto da história vem por causa desse campeonato. Então é por isso que eu quis mencionar ele inteiro para vocês. Que todo mundo vai ter épocas que vão entrar em campeonatos para ganhar experiência. Quantas vezes eu já não fui para campeonato para ser segundo lugar? Tá? Quantas vezes eu não fui para campeonato sabendo que ia ter um time muito forte que a gente não ia ter chance de ganhar? Tá? Hoje em dia você vê muitos times fugindo. Na época você também tinha times fugindo, mas como eram mais times que existiam no cenário, isso não aparecia tanto, porque tinha outros times para colocar no lugar. Hoje em dia seus times não querem aparecer porque o Mandic vai, porque o PlayArt vai, porque o GH vai, porque o GC vai, já não tem o campeonato, porque não tem tantos times assim, a gente não tem tanto material humano para ficar desperdiçando, porque o cara que está começando agora não quer perder o campeonato. Pô, você tem que se sentir honrado de ir para o campeonato e poder pegar a gente, poder jogar contra a gente. Porque aí que você vai ver que se você está jogando certo, se você, o que você está fazendo funciona mesmo ou não. Porque ficar batendo em cachorro morto é fácil, cara. Se colocar alguém para jogar pior que você, você vai jogar bem. E vai te adiantar de alguma coisa? No fim das contas, você não aprende nada. Então a gente aprende muito mais na derrota contra algum time bom do que vencendo contra a gente que você sabe que você é melhor. Então não adianta. Você tem que procurar jogar contra quem você acha que é melhor que você. Não tem história. O único jeito de melhorar é esse.